tem, mas já tem. Estás à espera do quê para pôr um petis nisto, meu? Subaru sem petis, nem é Subaru, pá. Isso é verdade. Oh, agora era um petis. Yeah. Ah, não, é a primeira coisa que vais ter que fazer. É antes de travares, antes de tudo. Primeiro é tanque de válvula. E divertido. Agora temos de travar, olha, travar a pouco. Mais a fundo é que ele se amocha, como se costuma dizer. E mais este modelo, também foi uma das alterações, foi a travagem. O 99-2000 já tem uma travagem um pouco mais evoluída. Mas o carro, pá, desenvolve bem. Desenvolve muito bem.